Salve, Sagner. Qual Windows você usa? Pô, o 7 eu uso pra fazer live. O 10 eu uso pra jogar de hack. Coloca cadeado na mochila. Aí isso aí é cozeira, tá? Caralho, colocar que põe um cadeado na mochila é sacanagem. Mãe, que eu vou te buscar, meu nobre. Ufa! Fala, gostou? Ah, filha da... Que você tá fazendo? Nossa, moral, meu. 50 centavos nessa tua conta? Minha conta não é tua prima, não. Para com os pino, não. Nem faço pino. Holy shit, man. Caralho, peidão não voltou. Caralho, cara, que merda. Ela não tem respeito por mim, ela me xinga também, eu xingo ela. E assim o amor segue. Sacou, meu nobre? Você tem que entender, cara. Quando você tiver num relacionamento há 3 anos, com esse nível de intimidade, você vai entender. E se xingar é a coisa mais normal do mundo e demonstração de amor. Se a gente não se xinga é porque tem algo de errado. Sacou, meu nobre? Esse cara vai tomar um bicudão aqui, ó. Fazer assim, Nereu, Blau. É, não fala de ninguém, pãozinho. Fica quieto na tua, caralho. Só fala da prima safada dele. Não xinga ninguém, não, cara. Começar é banir quem fica falando dos outros aqui na live. Isso que eu vou começar a fazer. Fucking shit! It's not the rider! Ah, vai tomar no cu. Cadê o carabê comigo, brother? Você tem o sonho de jogar profissionalmente? Tenho sim, é por isso que eu jogo uma vez na semana de Cheitec, Cop e M4 VIP. Porque um dia, meu querido, eu ainda vou chegar lá na CFL, mané, e jogar um presencial contra o teu pai, Viana. Meu maior sonho. Por isso tô na luta todo santo dia aqui, como você pode ver, tá ligado, mano? Ué, aí ó, pros que desacredita, tô aqui, mano, ó. Invicto, que ó, de pé, tá ligado? Que eu sei que um dia eu vou chegar lá, eu sei. Não preciso que ninguém acredite. Só eu. Só eu. Nossa senhora, cara, você tá vendo? Você usou o quê? Você tá doidão de ácido, cara. Que porra tá jogando, velho? Morre logo aí, vai, moleque, porra. Isso aí, isso, se mata. Morre você também, seu merda. Porra, falei pra tu se matar, burro. Cara, por que que esse cara tá no... Está precisando de XP, KD ou distintivo na sua conta? Acesse a descrição e entre em contato com o Kazuya XP. Sou novo no Crossfire, qual VIP você me aconselha? Cheitec, M4 Cyborg, QBZ, Kit Best Titânio. Olha o smoke!
Porra, porra. Caralho, eu jogo muito. Ah, mané, tá doido, né, velho? Vocês veem como é calculado, né, as coisas que eu faço? Agora eu vou rushar aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ah, holy shit, man. Humilhei do... Hehe, boy. Valeu, Matheus. Como é que eu já pago? Mas estão me travando. Point, é isso mesmo? Parei de o caralho, mano. Mata os caras aí. Porra. Mano, uns comentários aleatórios, né, cara? Joel, entenda, Joel. O problema não é o PC não, Joel. É o jogo, Joel. Põe isso na tua cabeça, Joel. Se tu roda o jogo a 230 FPS, tá travando, Joel. Que pode ser, Joel? O jogo é bom, Joel. Ah, não tá bom, não. Tu vai morrer, hein? Vai não, meu nobre. Confia em tu. Vai lá. Missão bem sucedida. Uau. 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 Com o meu fuzil, fica fácil. O cara pegou no meu fuzil e matou, mané. Baseia. Ó, matei dois na granada. Caralho. Matei dois na bang. Ó! Oh, bang! Bang do CFPL! Caralho, eu achei que não era inimigo, cara. Eu fui. Cara, o cara meio. Tá aí, aonde? No meio. No meio, maninho. No meio. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Ai, ai, ai. Vamos aí, mano. Ui. Fazer a boa aqui pro meu time agora. Aquela jogada que vocês já sabem. Que beleza, só pega quando quer mesmo. Ah, não começa agora. Meu Deus. Maninha, pause. Pausinha, maninha. Maninha, pause. Pausinha, maninha. Maninha, pause. Pausinha, maninha. Maninha, pause. Pausinha, maninha. Maninha, pause. Pare, eu começo. LTZZ mandou um real. Valeu, Matheus. Oi. É, você não vai ficar fazendo pagar a flexão de uma por uma, não, né, Matheus? Tá enchendo
enxergando algo? Bomba foi desativada. Cada kill que fazer, eu mando um real. Não mandou três ainda por quê? Já foi mais uma aí, ó, pro teu saco. Tá enxergando algo? Mais outra. LTZZ mandou um real. Hehe, mané. Eu vou morrer aqui. Ah, merda. Quando a bala acaba, tu tá com o cu no inimigo. Ó, o cara falou que ia mandar pix aí, dependendo de quantas que eu fizesse, eu travei no outro e aqui eu não fiz mais, porra. E yeah, boy. Matei um ali, ó. Sobe, caralho, eu perdi vida, brother. Eu vi o cara lá. Ó como é que eu entro. Caralho, ele tá de Alp. Ô, poste mula ruim. 2B, 2B, 2B. Vai A, vai A. C4. Ah! Vai, cara. Olá, Paulozinho. Por que você tá com uma massa no short? Por nada, não. Não, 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 não. Ai, mano. A move. É agora. É agora que eu vou botar neles. Ah, mentira. Meu time não vem. Calma aí, Matheus. Olá, Paulozinho. Oi, oi. Joga um campeonato 20-30. Você falou que ia parar de jogar, o Praga. Vocês vão perder. Lógico, tá 4 para 8. Contra. Bota 17 na tela. Não vou perder como? Perdeu a mira no meu time? Demoniado. Olha o smoke! Olha o flash! Uma sabre. É, meu nobre, ajuda aí. Tu tá olhando o quê, porra? Ganha. Caralho, na moral, viado. Esses caras trollam muito, cara. LTZZ mandou um real. Ô, meu Deus. Você tá me devendo 10 flex já, pau. 10, 10, seu rabo. Caralho, joga muito, desgraçado. É isso, porra. Vem, caralho. Manda 12 no Pix aí. Quem falou que é caralho aí, tio? Me tirando. É.